Fala família, tudo bom? Bom, eu vou atualizar vocês quanto ao projeto Cruzando Fronteiras e vou dizer qual moto eu decidi, né? Viajar. Na realidade, não está decidido ainda, mas existem algumas possibilidades aí e eu queria muito a ajuda de vocês para me ajudar a escolher, a pensar, até saber a opinião de vocês. Como vocês sabem, eu fiquei doente, né? Fiquei aí 3 meses praticamente, na realidade 4 meses adoentado, sendo que 2 meses eu fiquei bem mal mesmo. Eu acabei contraindo uma infecção no pé e, enfim, atrasou muita coisa. Eu tinha uma reunião com o Andrezinho e o Rafa. Pra quem não sabe, tem um novo membro na viagem. Além de eu participar, o Andrezinho e a K, tem o Rafa. O Rafa entrou, o Rafa é cineasta, vai ser o nosso cinegrafista. E ele vai, praticamente, ele vai capitanear aí as gravações, né? Vai ser o cameraman do nosso documentário, do Cruzando Fronteiras. Então a participação do Rafa é fundamental. Então ele entrou no grupo também. Então serão 3 motos, 4 integrantes. E aí tava tudo certo para julho passado, eu me encontrar com o Rafa e o Andrezinho e a K. Tava tudo certo, pro dia 8 eu e a Santinha a gente ia para São Paulo tal. E aí, enfim, galera, fiquei internado, tava no hospital, deu aquela zica toda que quem me acompanhou, principalmente no Instagram, viu que eu tava internado. E eu continuei postando vídeo porque eu tinha uma quantidade de vídeos já agendados. Não deixei a peteca cair. E fiquei trabalhando no estúdio lá em casa. Então vocês perceberam que eu deixei de fazer motovlog, né? Fiquei meses aí sem rodar de moto e sem fazer motovlog. Agora que eu voltei. Agora no início de agosto eu voltei. E aí atrasou tudo. Sendo que muita gente pensou que o projeto foi pra Cucuia, né? Que eu e o Andrezinho, a gente não ia mais viajar e que não ia rolar mais a viagem. Mas não se enganem, vai rolar sim. E aí vou atualizar vocês. Moiou o negócio lá da Royal, não deu certo. Não deu, tá? O pessoal da Royal entrou em contato, a gente conversou, mas não foi pra frente. Depois eu acho que não se interessaram, não entraram em contato comigo depois, não continuaram o processo. Não vou culpá-los, não vou dizer, ah, porque eles são idiotas, porque... Não, galera, não é isso não. Não houve interesse. E eu e o André, a gente também conversou bastante, tipo, ó, cara, se a gente não conseguir, não vamos insistir também não, não vamos ficar se desgastando com isso não. E a gente vai de qualquer jeito, a gente tem moto, então a gente vai com as nossas motos. Se não conseguir patrocínio, do jeito que a gente estava imaginando, a gente vai com as nossas motos. E aí é isso que vai acontecer, galera. O André e a K vão de Tiamara. Tanto que o André, ele deixou Tiamara 100%. Tiamara está sendo completamente restaurada. A moto está zero. Vocês estão acompanhando no canal do André vários upgrades que ele está fazendo. A Customer está dando esse apoio ao André. E aqui eu já quero deixar um beijo, mas um beijo. E assim, galera, isso que eu vou falar agora, ninguém pediu pra eu falar não, eu tô falando de gaiato, tá? Mas ó, Marcão Cabeça é um dos caras mais generosos que eu conheço. Tem uma turma em São Paulo que eu tenho uma paixão, assim, que é o Marcão Cabeça, Jeff Biancolini, o Gus Durazo, tá? Que é do canal, o Gus é do canal Escape na Cidade, o Jeff Biancolini do canal JB e o Marcão Cabeça do canal Marcão Cabeça, eles três do canal Dois Canecos, tá? Moto, é porque agora o nome é novo, né? Dois Canecos Moto Experience, tá aí, ó, o link do canal dos caras e aqui na descrição o canal de todos eles, tá? Se inscrevam, se vocês gostam de mim. Se vocês curtem meu conteúdo, são os meus inscritos, família, né? Se inscreve no canal desses caras, porque, ó, eles moram no meu coração. Esses três caras que eu tô falando moram no meu coração. E aí, o Marcão, ele esteve aqui em Salvador. E aí ele pagou um jantar pra mim e pro Xan. Beijo, Xan!
Chandler Vaz, meu irmão do canal Bora Rodar. Te amo, Chan. E aí a gente foi na churrascaria e acabou não comendo churrasco nenhum, cara. Foi massa. Eu não gosto de carne, galera. Eu não gosto de carne, tá? Não sou chegado à carne. Mas a gente foi na churrascaria, que eu pedi pra Chan. Disse, Chan, ó, não queria que a gente se encontrasse num bar. Vamos pro restaurante e tal. Aí Chandler deu a sugestão, a gente foi lá, ele pegou o Marcão. E aí eu fui, me encontrei com eles. Eu dei um monte de beijo em Marcão. Vixe, abracei, apertei. Foi massa, galera. E assim, eu quero dizer pra vocês que o André, ele teve o apoio do Marcão pra conseguir esse apoio aí da Customer. Enfim, Andrezinho foi direcionado. E assim, esses caras lá de São Paulo, eles têm um coração tremendo, sabe? Gus, o Jeff, Marcão. Gente, adoro vocês, tá? E vocês, meus inscritos, se inscrevam no canal desses caras. Se inscrevam mesmo, tá? Assistam os vídeos desses caras. Eles têm muito conteúdo bom. Enfim, então o Andrezinho, ele conseguiu esse apoio da Customer. Tia Mara vai ficar linda. Ele já fez banco, já fez várias coisas aí. Já consertou a questão de carburação com a garra. Também, que é uma oficina que eu sigo. O Japa lá consertou a moto toda. Enfim, a gente decidiu que nós vamos com as nossas motos, tá? E infelizmente não rolou com a Royal. Eu acho que para esse primeiro, essa primeira expedição realmente não ia rolar. Acho que a galera não acredita muito. Enfim, vamos ver se na segunda a gente consegue alguma coisa melhor, um apoio melhor. Mas assim, o que eu quero dizer é que não rolou moto, mas rolou muito apoio, tá? Eu tenho apoio da BNP. A BNP vai fornecer pra gente o seguro, carta verde, tudo, tudo. As motos vão, as três motos vão seguradas pra viagem, tá? E aí eu queria agradecer, um beijo Renan, um beijo Jonas, muito obrigado pelo apoio. BNP já marcando presença. A Kari também vai fornecer equipamento, alguma coisa, ainda não fechei com a Kari, Kari da KM Motoshop. Ela vai fazer alguma coisa aí pra me fornecer algum tipo de equipamento pra viajar. A gente tá vendo algumas parcerias aí de equipamentos, não tá nada certo, tá? Então por isso que eu não posso falar a marca, né, qual é o produto que nós vamos viajar, qual é o capacete, qual é a jaqueta. Eu não tenho ainda esses marcadores, né? E bater o martelo aqui, ó, vamos de tal marca. Mas existem algumas negociações aí, algumas marcas europeias, né? Tem uma marca europeia que tá querendo fornecer os EPIs pra gente. Quem tá vendo isso é o Rafa. E aí essa marca europeia é forte. Estão vendo, então não tá nada certo. Existe também uma possibilidade de eu ir com uma moto nova e de uma marca, tá? Uma marca que eu gosto muito. Eu não posso falar ainda. Em outubro eu posso falar, tá? Eu ainda não posso falar. Então existe a possibilidade de uma marca me patrocinar, tá? Uma marca não. Eu não posso dizer muita coisa, galera. Enfim, muito possível que eu vá com uma moto, tá? Uma moto nova. Mas eu tô negociando isso ainda, tá? Então em outubro vocês vão saber qual é a moto. Mas não tá nada certo. O que eu quero saber de vocês é o seguinte: eu ponderei ir com duas motocicletas. Então eu preciso da ajuda de vocês pra saber qual das duas eu devo ir. O que vocês acham, tá? Eu pensei ir de Citycon. E aí pensei, tô me inspirando muito no Scooter Experience, que é um canal incrível. O cara, ele foi pro Aconcagua, eu acho. Ele cruzou aí, foi lá pro Chile de NMAX. Então assinem também o canal Scooter Experience. Eu não conheço ele, mas eu adoro o conteúdo dele. Adoro, assisto, sou fã. E ele me inspirou para eu tomar coragem e fazer essa viagem de scooter, tá? Pô, se o cara cruzou aí o Atlântico ao Pacífico, né, ele fez aí, saiu de Florianópolis e foi até o Chile e cruzou, pô, e foi de NMAX, mas essa moto aqui é moleza, vai. Então, eu queria saber de vocês, o que vocês acham? Eu tô pensando em botar um GPS, né? Tem um suporte aqui que você coloca pro GPS. Bauleto, né? Baú, eu tenho um monokid de 47 litros.
pensando em deixar a moto toda equipada, tá? É, e é uma coisa diferente. Agora, não é muito confortável. Não é confortável, galera. E não é tão seguro assim, porque as rodas são pequenas, essas rodas são de 16. Mas a questão não é nem isso, é o custo da suspensão. É muito curto para você fazer uma viagem tão longa. São 14 mil quilômetros. Eu vou sair de Salvador, né? E vou até a Patagônia com o Andrezinho e o Rafa e a Ká. E vai ser paulada. Então, assim, eu tô afim, tá? Mas eu quero saber de vocês também. O que vocês acham? Será que fica legal? E além disso, então, assim, tem aqui a Citycon. E aí eu já tenho o apoio da Dafra. A Dafra já, a Mega Motos Bahia, já disse, ó, você tem nosso apoio. Então aí, revisão, deixar a moto revisada, toda bonitinha. Já tem o apoio da Mega Motos, tá? Isso eu já conversei com eles, ó, se eu for de Citycon, vocês me dão apoio. E aí, claro, vou falar com a Dafra, eles vão me apoiar também de alguma forma, ou dando algum suporte em São Paulo, em alguma concessionária lá. Tenho certeza. Isso é que é legal, sabe? A Dafra não pestanejou em ajudar. Mas não pestanejou mesmo. Enquanto outras marcas ficam numa letargia, sabe? Para poder fazer um patrocínio, sabe? Dar um apoio para um projeto tão legal que é fomentar o motociclismo, fomentar a viagem de moto, né? Enfim, já tem o apoio da Dafra, caso a gente vá de Citycon. Massa, beleza? É, mas vocês sabem que eu tô com a Brutus, que é uma Harley Davidson, uma Heritage Softail Classic 2008. A moto é moto de coxinha mesmo, sabe? Moto Zé Frizinho, toda linda. É, tá com 23 mil quilômetros rodados. E eu queria saber o que vocês acham da possibilidade da gente ir de Heritage. Aí, claro, né? Conforto total, sofazão. Uma moto própria pra viajar. E aí dispensa comentários, não preciso dizer, né? E aí a gente vai fazer uma road trip no estilo Filipec. Claro que eu não sou o Filipec, né? Que não tem essa moral toda. Mas é na pegada Filipec aí, pra fazer uma viagem de Harley Davidson. Eu conversei muito com o Marcão, conversei com o Sean, e eles disseram, cara, vai de Harley, velho. Vai de Harley. Só que, galera, eu quero saber a opinião de vocês também. Ó, KM, aqui, ó. Já vou passar aí. E quero saber de vocês, e aí? Vamos de scooter, vamos de Citycon, toda equipada, toda bonitinha, né? Com GPS, com mala bauleto, né? Ou nós vamos de Harley Davidson, Heritage Softail Classic, né? Só fazão. E aí, galera? Dependendo se a parceria sair, se esse patrocínio sair com essa moto, é uma moto zero quilômetro, tá, pessoal? Zerada a moto, zero. Então, não posso falar ainda detalhes, nada, nem marca, nem nada. Só posso dizer que é uma moto zero quilômetro. Se esse troço sair, aí realmente vai pra cucuí aí essas duas motos, né? Tanto a Citycon quanto a Harley Davidson. Porque aí já é contrato, é patrocínio. E aí, infelizmente, eu só consegui uma moto. Eu não consegui pro Motoca nem pro Rafa. Só consegui uma mesmo. Até porque eu vou pagar parte dessa moto. Eu vou pagar. Então ela não sai 100%, ela não é dada, tá? Ela é subsidiada, tá? Um percentual dela é subsidiado, outra parte eu vou pagar, tá? Então eu quero saber de vocês, o que vocês acham? Vamos de Citycon 300. E aí eu vou sofrer muito, porque custo de suspensão, né? Não é uma moto tão segura assim pra viajar, não é mesmo, galera? Porque até um asfalto enrugado torna a viagem mais perigosa com uma scooter. Porque a roda é muito pequena, né? Então um asfalto enrugado, uma falta de atenção no piso pode causar um acidente. Então não é tão seguro assim, não é mesmo, tá? Eu sei que tem muita gente que viaja de scooter, de max scooter. Essa moto dá pra viajar pela potência do motor, tranquilo, tá? Você ultrapassa caminhão, carreta, beleza. O problema é o tamanho da roda. Ela não dá tanta segurança assim. E o conforto, né? Suspensão, curso muito curto, soca bastante. E não dá tanto conforto assim esse banco. Ou nós vamos de Harley Heritage Softail Classic.
né? Só fazão, tudo mais. Enfim, dispensa comentários, tá? Quero que vocês me ajudem, dá a opinião de vocês, deixa aí um comentário, o que, que vocês pensam. É, eu sei que alguns podem falar para eu ir de CB450, mas não rola. Eu não faria isso com a CB. A CB é uma moto de 34 anos, né? Mesmo com baixa quilometragem, não rola fazer uma viagem dessa com uma moto tão nova, né? Uma relíquia, não rola, tá? Fora de cogitação. Eu pensei também em ir de Cajivão, tá? Só que o Cajivão, ele tá num processo de manutenção do amortecedor traseiro. Eu já fiz o cromo duro no amortecedor, desmontei ele todo. E assim, não dá. Não dá porque eu não testei a moto, eu vou ter muito pouco tempo para testar. Eu não descarto essa possibilidade, mas no momento eu não vejo essa possibilidade de ir de Cajivão pelo fato de eu não ter testado ainda o amortecedor traseiro, tá? E aí eu teria que pelo menos colocar aí uns 60 dias de teste diário com ela, para que não tenha nenhum problema. E ela vai, tá? Não é questão da idade, não. Ela vai, tranquilo. A questão é que ela tá parada, tá lá com o Renato, e eu não tô com condição agora de focar nisso, tá? Então, digam aí o que, que vocês acham, deixa a opinião de vocês, me ajuda aí, tá? E o projeto segue, cruzando fronteiras, segue, firme e forte, janeiro, primeira semana de janeiro de 2020, tô pegando estrada. Olha eu, na Guimarães Motos, olha. Um beijo, galera, valeu. Conto com vocês, hein? Ah, e não se esqueçam, acessem lá meu site de rifas, acessa lá a rifa, chicosepulveda.com.br. Vocês vão participar aí das rifas do canal. E não esquece que ainda tem a promoção aqui do capacete. Quem comprar qualquer moto aqui na Guimarães Motos, qualquer moto, tá? Zero quilômetro, ganha um capacete. Isso, essa promoção é até os 10 primeiros inscritos ou até 5 de setembro de 2019. Passou disso aí, acabou a promoção, tá? Eu só tenho agora 8 capacetes disponíveis. Então quem quiser participar, corre, vem aqui, ó. Tá cheio de moto seminova lá no salão. Eu vou mostrar pra vocês, vou fazer um outro vídeo. E é isso aí. Beijão, pessoal, valeu, até amanhã.